Tudo bom, pessoal? Belezinha? Alex da loja Lesson. Passar para vocês aqui um novo projetinho que a gente está fazendo. A gente está aqui na loja, depois vou mostrar o veículo para vocês. É uma F250, aquele motor 4 cilindros, né? Que é o motor Cummins, né? Então, assim, a gente desenvolveu um projetinho para ela. Explicar inicialmente para quem tem uma caminhonete dessa e quer fazer um escapamento, ó. A F250 4 cilindros, esse primeiro abafador aqui, logo após a turbina, o que a gente fez? Para a caminhonete ficar com um barulho mais bacana, escutar bastante o barulho da turbina, né? A gente cortamos o abafador, a gente vai deslocar ele, jogar ele mais para trás e vamos fazer essa conexão do difusor aqui, ó. O difusorzinho vai ficar aqui tão conectadinho, ó. Saiu da turbina, já passa já pelo difusor, né? Saidinha lateral e daí continua totalmente original na sequência daí, ó. Vai ficar um carro bem silencioso. Porém, quando abrir o difusor, e ó, vou mostrar pra vocês, ó, no caso da F250, a gente usa as mesmas braçadeiras que são padrãozinho original. A bitola do escapamento é 3 polegadas, continua originalzinho, ó. Difusorzinho bem bacana, fabricação própria. Cara, show! E vai aumentar também muito o barulho como se tivesse com pente na turbina, que é aquela puxada de ar. Quem tiver interesse em desenvolver projetos especiais, fazer caminhonete diesel, inúmeros modelos de carro, a gente desenvolve, tá, pessoal? Vamos fazer a montagem agora na F250, daí vamos passar o passo a passo para vocês aí, estando prontinho, nós já vamos agregando os vídeos aí. Valeu, obrigado, hein? Beleza, pessoal? Então estamos finalizando aqui a caminhonete, tá? Já estamos para entregar agora para o cliente, ficou pronto, tá? É muito bacana, a gente vamos ligar ela agora originalzinho, ó. Aqui tá o sistema original, ó. Original, ó. Agora eu vou abrir o difusor, ó. Muito bacana, aumentou bem o barulho da turbina, ó. Agora eu vou mostrar pra vocês o que a gente fez ali, eu vou tentar fazer uma explicação. Deixa eu pegar aqui, vou explicar para os amigos ver como ficou ali, ó. Então aqui no caso da F250 4 cilindros, o que a gente fez, ó? Difusorzinho montado, tá? Esse abafador aqui, ó, ele era nessa posição aqui, ó. Porém, o cliente quer que um barulho fique bacana, né? Daí a gente fez uma proposta para ele, da gente pegar o abafador, levar lá pro final, ó. Conectamos o primeiro abafador no segundo lá praticamente, já ficou mais próximo. E colocamos o difusor bem aqui, ó. Bem logo na saída da turbina, bem diretão, galera. Bem bacana. O sistema é a gente mesmo que desenvolve, a gente mesmo que produz, né? A peça, feita sob medida, já demos um talentinho, ó, já sai tudo pintadinho, tudo bacana. Quem tiver interesse também de outras cidades que a gente mande também, a gente manda tudo certinho. Vai o kitzinho completo, contendo braçadeiros originais da F250, ó. Braçadeirinho originalzinho, tudo bacana, hein? O sisteminha ficou show. Belezinha? Beleza, pessoal? Valeu, obrigado, tá? Precisando de alguma coisinha, chama ali loja Lesson Curitiba, tá? Difusor linha diesel, linha caminhão também, tá? Fazemos também, desenvolvemos freio motor também elétrico, beleza, galera? Precisando, dá uma alô pra nós.